Está cansado de perder tempo em um emprego entediante? O livro Trabalhe Quatro Horas por Semana revolucionou o vale do Silício ao contestar a ideia de que devemos construir uma longa carreira como escravos em troca de alguns anos de aposentadoria na velhice. Tim Ferris afirma que existe uma maneira de colher os frutos de uma vida de trabalho duro sem precisar esperar até o final dela, as chamadas mini-aposentadorias frequentes. Para ele, alguns tiram proveito das moedas do século XXI. O tempo e a mobilidade, e podem ser considerados os novos ricos, pois, apesar de não serem milionários, conseguem usufruir de um padrão de vida altíssimo, sem gastar muito e trabalhando pouco. Mas como eles conseguem tal façanha? O segredo está em seus objetivos, prioridades e filosofia de vida. Os novos ricos conseguem a tão sonhada independência eliminando tarefas desnecessárias, automatizando rotinas manuais e delegando o que não pode ser eliminado nem automatizado. O livro revela o caminho dando quatro passos: definição, eliminação, automação e liberação. Liberdade de escolha é poder, e quanto mais coisas conseguimos controlar, mais nosso dinheiro multiplica. Os novos ricos conseguem se libertar das amarras do relógio e da geografia, controlando o tempo, as tarefas, o local onde serão feitas e quem as fará, deixando de ser essenciais no circuito. Aqui quem está falando é o Fábio Paradela, do site pipelearn.org. Estamos aqui para revolucionar a forma e a velocidade com que as pessoas aprendem sobre negócios. Existem duas leis que podem nos auxiliar no processo de eliminação. A primeira delas é a Lei de Pareto, que diz que 80% dos resultados são produzidos por 20% dos esforços. Ela nos ajuda a sermos seletivos, identificando as alavancas em diversas áreas. Quando descobrimos nossos melhores clientes, produtos, funcionários, investimentos, anúncios, etc., podemos simplesmente eliminar o que não traz retorno, nos concentrando nos pontos fortes e investindo mais neles, ao invés de tentar corrigir as fraquezas. Esse pente fino pode trazer resultados incríveis, pois costumamos preencher todo o nosso tempo ou orçamento de forma ineficiente. A prova disso é que quando precisamos sair mais cedo, conseguimos fazer todo o trabalho milagrosamente, ou quando o orçamento aperta, damos um jeito. Outra regra fundamental no processo de eliminação é a Lei de Parkinson. Quanto mais prazo é dado a uma tarefa, mais ela vai parecer importante e complexa, trazendo angústia ao seu responsável. Logo, tarefas com prazos curtos forçam a concentração na execução, trazendo resultados melhores do que as com prazos longos. Limite seus afazeres ao que é mais importante, aplicando a Lei de Pareto. Logo em seguida, encurte seus prazos para aumentar o foco e a qualidade, aplicando a Lei de Parkinson. Se suas atividades foram escolhidas a dedo, com o um tempo curto, passarão a ter mais valor e impacto. Após eliminar as tarefas inúteis da sua vida, será necessário passar por um processo que o livro chama de automação. Nele, você vai terceirizar atividades que não puderam ser eliminadas, para só então se concentrar na criação de um produto que rodará no piloto automático. Mas como automatizar sem perder o controle? E o mais importante: como criar um produto que não exija sua presença e gere renda passiva de qualquer lugar do mundo? O livro aborda todas essas questões em detalhes. Trazendo exemplos e um plano claro de como desfrutar de mini aposentadorias antes da velhice, curtindo os benefícios da tecnologia e inteligência de negócios. Se você quer mergulhar no restante do conteúdo, a Pipeline preparou uma microaula em vídeo animado sobre o livro, com todos os conceitos principais, de capa a capa. Basta clicar no link que aparece na tela. Lá também você vai encontrar um e-book ilustrado para baixar e estudar onde quiser. Você pode acessar tudo isso de graça no nosso site pipelearn.org. A PipeLearn é a nova forma do conteúdo. Não perca tempo, crie sua conta gratuita. Até mais.